Na casa do Pai, muitos estão assentados, mas o coração corre longe, distante do altar. Os lábios cantam, mas a vida está vazia. É o culto na boca, mas sem Deus para adorar. Estão na igreja, com a cabeça no muro, carregam a Bíblia, mas não querem se render. Pregam santidade, mas amam as trevas, e esquecem que um dia vão ter que responder. Não adianta estar dentro da igreja se o coração não viver tão distante. É brincar com a cruz e zombar da vitória. O Senhor não se engana, Ele sonda e conhece quem serve de verdade e quem só aparece. Não adianta estar dentro da igreja se o coração não viver tão distante. É brincar com a cruz e zombar da vitória. O Senhor não se engana, Ele sonda e conhece quem serve de verdade e quem só aparece. Não é no banco da igreja que está a salvação, mas no sangue do Cordeiro que traz transformação. Quem tem vida escondida jamais vai se firmar, pois o fogo do Espírito vem para revelar. Não adianta estar dentro da igreja se o coração viver tão distante. É brincar com a cruz e zombar da vitória. O Senhor não se engana, Ele sonda e conhece quem serve de verdade e quem só aparece. Não adianta estar dentro da igreja se o coração viver tão distante. É brincar com a cruz e zombar da vitória. O Senhor não se engana, Ele sonda e conhece quem serve de verdade e quem só aparece. Jesus disse: este povo me honra com os lábios, mas o seu coração está longe de mim. Hoje Ele pergunta: onde está o teu coração? Dentro do altar ou perdido no mundo? Não adianta estar dentro da igreja se o coração viver tão distante. É brincar com a cruz e zombar da vitória. O Senhor não se engana, Ele sonda e conhece quem serve de verdade e quem só aparece. Não adianta estar dentro da igreja se o coração viver tão distante. É brincar com a cruz e zombar da vitória. O Senhor não se engana, Ele sonda e conhece quem serve de verdade e quem só